E vamos continuar o programa. Agora nós vamos ouvir algumas baladinhas lentas. E começando com a música Hurt Angel, na interpretação de The Penguins. Uma parceria sensacional. For it's true, you
Acabaram de ouvir aí Richie Valens interpretando Donna. O Richie Valens é aquele intérprete da música La Bamba que morreu aos 17 anos num acidente aéreo em 1959. Essa música inclusive é de 1959, essa gravação, ao que me parece. Tem até um filme sobre a vida dele. Além dele, estava o Buddy Holly e o Big Bopper no mesmo avião. Bom, mas antes de ouvir Donna com o Richie Valens, nós ouvimos The Platters interpretando Only You e abrimos o bloco ouvindo The Penguin interpretando Hurt Angel.